Biscoito de feijão branco com polvilho, o par perfeito para o seu cafezinho. Comece colocando 3 xícaras de polvilho azedo, uma colher de chá de sal, uma de sopa de chimichurri, pitadinha de cúrcuma e misture bem. No liquidificador, coloque uma xícara de feijão branco cozido escorrido, uma de água, meia de óleo e bata bem. Leve numa vasilha até ferver. Quando ferver, coloque em cima do polvilho, escalde e misture muito bem. Sove bem a massa. Cuidado que essa massa vai estar quente. Até o polvilho sumir, sua massa ficar bem bolinha. Faça os seus biscoitos, asse em forno pré-aquecido 240 graus. Está pronto os seus bolinhos deliciosos. E agora eu quero te contar uma super novidade. Na próxima semana eu vou abrir mais vagas para a Escola Vida Vegana. A minha escola de vida saudável e, claro, receitas deliciosas, facinhas de fazer. Nós temos aulas ao vivo toda semana, uma comunidade de alunas incríveis e muitas, mas muitos presentes e novidades. Para você ficar por dentro de tudo, você clica no link que está na bio e entra no grupo VIP. Vou estar te esperando lá, hein?